Oi, o vídeo de hoje é a segunda edição do Diário da Máscara. Se você perdeu, eu já gravei um vídeo desse tipo aqui no canal, que foi o primeiro, no caso. Então você pode clicar aqui em cima, ou talvez vou deixar aqui embaixo também, pra vocês assistirem a primeira edição, que tem três máscaras bem legais. E pra essa agora, eu escolhi duas máscaras coreanas e uma que é brasileira. Duas delas são de argila e outra é bem diferente, então eu vou começar falando um pouquinho sobre elas e daqui a pouco vocês já vão ver a aplicação de todas elas, o que eu achei e tal. Comecei a gravar esse vídeo com a máscara que é efervescente da Elisaveca, que é uma marca coreana. Eu queria muito testar e ela é basicamente uma máscara de argila que começa a borbulhar no seu rosto. Então eu testei, gostei muito do resultado. Ela é uma máscara que é eficiente, mas é leve. E aí eu acabei comparando, justamente porque eu citei, né, enquanto eu fazia o teste, eu citei a máscara da Avon, a máscara negra, que ela era uma máscara similar, só que ela não borbulha, é claro, e ela tem mais ou menos os efeitos parecidos, digamos assim, só que ela é muito mais forte, tanto que a minha pele fica até meio vermelha, manchada e tal, vocês vão ver no teste. Então eu acabei comparando essas duas. O lado positivo da Avon é que é muito fácil de encontrar por aqui, e ela também tem um preço bom. Então tirando isso, né, quem tem pele mais sensível pode ficar com a pele meio vermelhinha, como eu. Mas tirando isso, as duas são muito boas. E a terceira é uma máscara coreana que eu estava louca para testar, que é de uma marca chamada Dr. Jart. Eles fazem umas criações malucas e tal, e eles têm essa máscara, que é uma rubber mask, ou seja, uma máscara de borracha. Então você aplica um produto no seu rosto, e depois você coloca a máscara, que vem em dois pedaços e tal, que é tipo uma borracha, assim, parece um siliconinho. E aí você espera 20 minutos o produto que tiver embaixo agir. Eu estou falando dela aqui antes, porque na hora do teste, eu falei que ela fica meio gosmenta no rosto e tal, eu esperei um minutinho até ela ser absorvida, mas quando eu terminei de gravar, ela não tinha sido completamente absorvida. E depois eu esperei mais um tempinho e eu gostei muito do resultado. Então na minha avaliação eu falo que ela é boa, mas muito cara e tal, e que eu não saberia se ela vale tanto a mais do que as outras máscaras parecidas com essa que eu usei. Mas a realidade é que eu gostei muito do resultado, achei ela bem diferente. Eu acho que vale sim, acho que eu usaria novamente, quero testar as outras, inclusive. Mas é isso, vamos pros testes então. Bom, então já tô aqui, ó, com a minha pele tá limpinha, tá seca e tal. E eu estou aqui para testar hoje com vocês uma das máscaras mais famosas, acho, das redes sociais e tal, dentro dessas máscaras coreanas. Eu já tinha visto muito ela, mas ainda não tinha testado, então hoje chegou a hora. Então a máscara é essa daqui. Ela se chama Carbonated Bubble Mask, porque ela vai fazer aquelas bolhas no rosto. Ó, ela vem com uma pazinha e uma proteção aqui, porque já me disseram que se essa máscara aqui ela fica meio aberta, ela tende a ressecar. Então é bom deixar a embalagem sempre bem fechadinha com esse negócio aqui. Ó, então as indicações de uso dessa máscara são: você aplica um pouco da máscara, que é de argila, usando essa pazinha que vem junto, no rosto todo, exceto na área dos olhos. Deixa por 3 a 5 minutos até as bolhas começarem a se formar. E depois você lava com água. Essa máscara promete limpar bem os poros e depois quando você remove, que eles vão estar a aparência de mais fechadinhos e tal. Então a pele vai ficar mais limpinha e, né, com os poros mais fechados. Então vamos testar. A textura dela é meio um mousse. Eu mal acabei de espalhar no meu rosto todo. Ela já tá fazendo bolhas, estão vendo? O mais engraçado é que você sente essas bolinhas se formando, você consegue escutar elas. É mais ou menos como uma outra que eu mostrei no outro diário da máscara, que também faz borbulhas, mas ela é com aquele tecidinho, então ela é um sheet mask. Essa daqui você também se sente que tá dentro de um copo de refrigerante. Mas não é desagradável não, é bem gostosinho até. Às vezes dá uma coceirinha, mas é bem gostoso. Eu esperei 5 minutos, que é o tempo recomendado pela marca. E esse é o visual. Ela continua estourando as bolinhas, ó. Eu continuo escutando. Mas como esse é o recomendado, eu não achei desconfortável nem nada. Ela só que você sente as bolinhas se formando. Então eu vou lavar e já volto pra contar pra vocês o que eu achei. Então tô de volta já com o meu rosto lavadinho. O que eu achei dela é que ela é uma máscara bem... Eu tô sentindo meu rosto bem macio, assim, gostei. Gostei, eu achei que ele tá, né, senti a pele limpinha e tal. E uma coisa que eu notei, que pra algumas pessoas pode ser negativo, pra outras pode ser positivo, pra mim eu achei positivo. É que ela é uma máscara de argila, um pouquinho mais suave. Talvez tenha a ver com as bolhas e tal, mas enfim, eu achei ela mais suave porque
eu não tô sentindo o meu rosto repuxando nem nada, e ele também não ficou muito vermelho. Tem algumas máscaras, tipo a da Avon, por exemplo, que também é de argila negra, só que ela não borbulha, ela é só uma máscara de argila comum. Ela é tão forte que o meu rosto, quando a argila começa a craquelar, ele fica todo vermelho aqui, né, nas dobrinhas da máscara, então ela repuxa muito. E assim, apesar de eu gostar do efeito dela depois, eu tenho que ficar com aquele vermelhidão até minha pele se acalmar de novo. E com essa isso não acontece. Então assim, apesar de ela ter um efeito mais suave, eu achei que ela limpa mesmo assim a pele. Deixa, né, o sensorial gostoso, a pele tá macia e tal, não tá ressecada nem nada. E eu achei que ela é boa justamente pra se você quiser passar antes de uma maquiagem. Então eu vou fazer uma maquiagem pra fazer outras coisas agora. E achei que foi uma boa. Se eu tivesse usado a da Avon, por exemplo, eu teria que esperar a minha pele, que ia estar um pouco vermelha, irritada, até poder aplicar, né, pra não ficar manchada nem nada. Então é isso, curti a máscara sim. Bom, como eu comparei a outra máscara de argila que borbulha com essa máscara negra aqui da Avon, eu resolvi fazer o teste com ela aqui nesse diário da máscara mesmo, então vocês podem conferir aí a diferença entre uma e outra. Então, esta máscara aqui, ela tem uma mistura de argilas minerais que prometem atrair e remover a oleosidade dos poros que estiverem obstruídos, e age como um ímã, ajudando a purificar a pele, deixando-a limpa, renovada e matificada. O conselho de uso dessa daqui é que você tem que passar, né, em todo o rosto, esperar de 10 a 15 minutos até a argila que tiver dessa cor aqui ficar mais cinza claro, e aí você pode lavar. Ela é recomendada para 2 ou 3 vezes por semana. Ela já tá meio que na metade do caminho, ó, tô vendo aqui, já secou onde tá mais claro, e aqui ainda não. Que possivelmente é onde eu passei mais, então ela tá demorando um pouquinho mais pra secar. Mas ó, ela tem que ficar toda cinza claro aí pra você conseguir lavar. E ela já tá começando a repuxar meu rosto, já tô falando assim. Ó, a máscara tá quase completamente seca, vocês estão vendo que ela fica toda rachada aqui assim? Isso vai ser importante daqui a pouco quando eu voltar pra fazer a avaliação final dela. Voltei, ó, já com o rosto limpo. E o que eu queria falar é o que eu quis dizer quando eu falei que essa máscara era um pouco mais forte do que a outra, é porque eu tenho a impressão de que ela puxa tanto as impurezas, oleosidade e tudo, que a minha pele fica, ó, ela fica até um pouquinho marcada aqui. Isso aqui não é alergia, não. É só porque a minha pele é um pouquinho mais sensível mesmo. Então ela fica marcada, ó, às vezes é bem no lugar onde ela fez a máscara, fez aqueles riscos, sabe? Mas, no geral, né, tirando esse pequeno inconveniente, hoje até não ficou muito. Mas se eu passar uma camada muito grossa, minha pele fica bem vermelha. Então eu acho que esse é o segredo, tem que passar uma camada mais fininha. É, no geral, eu acho que ela deixa a pele limpinha, macia e tal. Eu gosto bastante do resultado. Essa questão da vermelhidão só é um inconveniente quando você vai fazer uma máscara e daí você quer se arrumar ou fazer uma maquiagem em seguida, porque às vezes a minha pele fica bem, bem vermelha. Agora não tá tanto, tá mais aqui, ó, bem na linha aqui, ó, da máscara. Mas tirando isso, eu acho ela uma ótima máscara. Ela cumpre o que ela promete, tem um bom custo, então eu curto ela sim. Bom, hoje estou de volta para testar uma das máscaras que mais me deixou curiosa ultimamente, dentre todas as que eu comprei, que eu tenho para testar e tal, para mostrar aqui pra vocês, que é essa daqui. Opa! Que é essa daqui. Essa é uma máscara de borracha. Então você aplica o produto que vem aqui junto, esse aqui, e depois você põe a máscara por cima, e aí você deixa assim por 20 minutos. Depois tira, ele promete deixar sua pele viçosa, bonita e tal, com um brilho saudável. Esperamos que no fim eu fique com a cara desse bebê aqui. Por isso mesmo deixei o mínimo aqui, ó, pra homenagear esse bebê amarelo. E é isso, vamos testar então. Cheiro bem gostoso. Eu achei até que ia vir demais pra você aplicar numa só vez, mas pelo que eu tô vendo, não. Ah! Tem que cuidar porque ele cai uns pedacinhos, então pra você não perder produto. Ele tem um cheiro que é meio, parece meio cítrico, assim, bem gostoso. Então, ó, acabei. Não vem muito, muito produto aqui. Tipo, eu passei uma camada
generosa, digamos assim, mas não vem assim bastante para deixar, tipo, usar várias vezes. Pelo menos eu acho que não. E a indicação é de usar uma vez só, então estou seguindo. Agora vamos para a parte mais divertida. Então, ó, vocês estão vendo? Tá tipo uma. Como se eu tivesse passado muito hidratante, assim, na pele. E aí, você põe essa daqui por cima, porque essa máscara de borracha, rubber mask, é a que vai fazer com que esse, o que você passou, né, esse produto, fique no seu rosto, né, e seja melhor absorvido pela pele. Ai, ela vem em dois pedaços, olha. Essa aqui é a parte da boca. Eu achava que ela era mais amarelona, mas vamos lá. Ela gruda muito fácil, eu adorei. E agora a outra parte. Ela é bem escorregadia, tipo aquele brinquedo de peixe do Gugu, lembram? Gostei porque eu achei meio canarinho pistola, ó, esse nariz. Ó, mas ela adere bem à pele. Tipo, não fica escorregando nem nada, só aqui no nariz, ó, que ela é um pouco grande. Tão vendo? Meu nariz de canarinho. Então agora eu vou esperar 20 minutos e depois eu volto. Então voltei, ó, 20 minutos depois, estou com ela aqui ainda. O que eu gostei dessa máscara, ainda antes de tirar, é que ela não fica escorrendo o produto igual normalmente as de tecidinho fazem. E ela adere bem à pele, ó, tô falando, ele desgruda um pouquinho, mas assim, nada demais, não fica escorregando nem nada. Então ela é uma máscara bem confortável e tal, você nem vê o tempo passar, você não fica incomodada com ela nem nada. Então vamos tirar. Ó. No rosto ainda fica bastante produto, ele não foi absorvido totalmente. É mais ou menos como as outras, como as sheet masks mesmo, que a gente tem que aplicar e esperar um pouco para ela ser absorvida, não precisa lavar o rosto. Então eu vou esperar um pouquinho e daqui a pouco eu volto com a atualização final dessa máscara. Então, ó, pra finalizar a avaliação da máscara, eu achei que ela é bem boa, agora que eu esperei um minutinho, o aspecto muito pegajoso já foi embora, e ela tá como se eu tivesse aplicado um hidratante, digamos assim, tá macia, não tá, ela não foi absorvida ainda completamente, mas assim, tá, não tá pegajoso nem nada. Tá uma pele hidratada, digamos assim. E eu achei que o resultado, ainda mais olhando aqui pela câmera, ficou legal, gostei. Só que essa é uma máscara que ela é um pouquinho mais cara do que as sheet masks, as máscaras de tecidinho normal, que em geral eu uso, que costumam custar, aí varia, depende da marca, mas entre 3 e 7 dólares. Essa aqui eu acho que ela custa uns 10 dólares. Então assim, eu não achei que ela é assim mega superior às outras, mas achei que o resultado é bom. Então eu curti, gostaria de testar as outras cores para ver se elas são tão boas. E é isso, infelizmente não fiquei com a cara de bebê amarelo, mas quem sabe da próxima. Então é isso, essas foram as minhas três máscaras de hoje. Comenta aqui embaixo qual vocês mais gostaram, qual gostariam de testar. E em breve eu volto para testar mais algumas que sejam bem diferentes ou que sejam curiosas e conto pra vocês o que eu achei. Não se esquece também de se inscrever aqui no canal, de deixar um joinha. Um beijo e até a próxima!